Bem-vindos à Capadócia, uma terra mágica de formações rochosas milenares, passeios em balões e uma história incrível. Fiquei 8 dias por aqui e madruguei todos eles para apresentar para vocês paisagens de tirar o fôlego, uma cultura vibrante e experiências inesquecíveis. A Capadócia vai desde passeios de balões pelo amanhecer, cidades subterrâneas até vales rochosos com formações um pouco estranhas. Será que a Capadócia é realmente uma das cidades mais bonitas do mundo? É o que vamos descobrir. Então, sente-se, relaxe e deixe-me transportá-lo por essa terra mágica. E aí, você está pronto para explorar? Para chegar até aqui, eu peguei um ônibus desde Istambul. Levou cerca de 12 horas. Inclusive, foi o ônibus mais top que eu já andei. Olha só isso daqui. Eu pensei que tava no avião, mas não, é só um ônibus aqui na Turquia. Tem aqui, serviço de bordo aqui, cafezinho. Pega um de cada aí e bora. O cara deixou a bandeja aí do lado do rapaz, aí o cara vai pegando tudo. Rapaz, a favela venceu. Foi um ônibus noturno, mas quando acordamos, a primeira coisa que vimos foi isso aqui. Primeira parada aqui na Capadócia, Rose Valley. Estamos aí caminhando, de chinelo, mas acho que vale a pena. Para chegar nesse vale, levamos cerca de 40 minutos caminhando desde a cidade de Goreme, mas a recompensa ganha o esforço. Quase chegando no Rose Valley para fazer umas gravações entre o Sunset e bora nós. O Vale Rosa e o Vale Vermelho foram descobertos pela primeira vez durante o período bizantino, de 900 a 100 a.C. Primeiro dia agora aqui na Capadócia e estamos aqui no Rose Valley. Rose Valley é um dos principais vales aqui da Capadócia e é muito bonito. Tá aí eu e o meu amigo Hugo, estamos aí dando uma olhada no sunset, incrível. Os gregos bizantinos desenvolveram a agricultura no vale e construíram igrejas nas cavernas. Eles também esculpiram cozinhas, colmeias e casa de pombos, muitas das quais ainda podem serem vistas neste vale. Hoje, os agricultores turcos continuam a cultivar nesses campos privados. Talvez esse foi um dos vales mais legais que eu conheci. Fica até o final do vídeo e me diz se estou errado. Ao voltar do vale, passamos no mercado para comprar umas coisinhas. A Capadócia, fizemos umas comprinhas aí. Cereal, pãozinho, massa, isso aqui, ó, dá uma olhada na quantidade de carne, aqui um queijinho, cebola, refrigerante, adivinha quanto? Menos de 40 euros. Dá uns 250 reais por aí. 250 reais, tudo isso aqui. Segundo dia aqui na Capadócia, estamos aqui no Balloon Sunrise View. Mas, sem balão. Não tem balão hoje, acredito por causa do clima. Tá ventando um pouco, então não tem balão. Mas a vista é top. Quase caí. Continuando aqui na Capadócia, segundo dia, chegamos aqui no Love Valley. É super interessante aqui o Love Valley, mas a gente chegou do outro lado, não do lado oficial, porque era mais perto, e a gente decidiu dar uma olhada aqui. Tá bem interessante. Tem umas formações rochosas aqui, com uns formatos interessantes. E tá bem bonito, tá bem legal. Esse mirador não tem nome, mas fica perto do Atay Panorama. Fica mais ou menos por aqui no mapa. Ele fica do outro lado do Vale do Amor. Você pode baixar pela montanha até a Trilha do Amor por aqui mesmo. É um pouco difícil, mas é possível. Diz a lenda que existiam duas famílias inimigas vivendo por aqui. E o filho de uma delas casou-se com a filha da outra família. A família da noiva era contra o casamento e acabou matando o esposo, deixando assim sua filha furiosa.
Ela não quis viver sozinha e decidiu tirar sua vida aqui nesse vale. E foi assim que surgiu a história do Vale do Amor. Bom, vou contar a história desse vale aqui, história e versão Hugo. Bom, esse aqui é o Vale do Amor. Antigamente aqui vivia bastante dinossauro aqui, eram os dinossauros maiores aqui do planeta Terra. Aí o que que acontece? Quando os dinossauros eles morreram, eles foram petrificados. Então, basicamente, ficou aí as dos dinossauros. Tá tudo aí, ó. Tudo petrificado aí, ó. Então essa aí é a história do Vale do Amor. Nascer o sol na Capadócia, mas diferentinho um pouquinho. Uma vista um pouquinho diferenciada aqui. Terceiro dia de Capadócia. Viemos aqui num vale, num mini vale, na verdade, perto de casa. E estamos só assistindo essa maravilha. É bonito demais. Acho que vale a pena uma vez na vida vir aqui para Capadócia. Incrível, incrível. A Capadócia é diferente das demais cidades por causa das suas formações rochosas. Aqui, antigamente, tinha muitos vulcões. E com o passar dos milhares e milhares de anos, rochas e vales inteiros foram moldados das mais diversas formas. Uma coisa engraçada sobre essas formações rochosas é que existem turcos que afirmam que foram feitos por aliens. Por que não? Continuando o terceiro dia aqui na Capadócia, eu vim aqui hoje no Museu a Céu Aberto de Gorami. Ele é Patrimônio Mundial da Unesco desde 1984 e aqui é mostrado um pouquinho de como o pessoal vivia na época, antigamente, dentro dessas casas de rochas. Mas não tão antigamente, porque tinha pessoas vivendo até meados dos anos 90. Inclusive, algumas pessoas ainda vivem hoje em alguma dessas casas. Antigamente era um monastério, então por isso tem várias igrejinhas aqui, super bonitas. Essa aqui era uma igreja, foi uma das primeiras pinturas que tem de São Jorge. Eu mostro para vocês. Tá aí no São Jorge, matando a serpente. Não é dragão, é serpente. Interessante como já tá, como foi construído aqui. Tem uns fios aqui, que já tá caindo. É interessante. É muito louco porque o pessoal vivia dentro dessas casas, dessas cavernas. Tipo, por exemplo, isso daqui, ó. Isso daqui era a mesa deles. Tava aqui os bancos e a própria mesa na mesma altura. Difícil de comer, mas no caso aqui era a cozinha, né, digamos assim. E aqui ficava várias e várias famílias vivendo aqui. Interessante dessa igreja é esse túmulo aqui. Tem o pessoal enterrado aqui, provavelmente o pessoal que realizou a escavação e tal. Aqui outra mesa de comer. Essa aqui era mais para família real. Essa aqui é a mesa um pouquinho mais grande do que os bancos. Então essa aqui é onde a família real ficava e comia. Essa é a igreja de Santa Bárbara, que é a mais icônica daqui. Tem um pessoal, dá uma olhada. Como é as pinturas. Tem diferentes pinturas super esquisitas, mas super bonitas. Aqui tem a figura de Jesus. E tem umas figuras super estranhas. Acho que é a mais emblemática. A história dessas casinhas são bem interessantes também. O pessoal vivia aqui antigamente, né? Então, começou tudo, né, com os trogloditas. Não esse do Chaves, não, né? O pessoal, né, que era troglodita, que eram os caras que sabiam, né, fazer isso, eles começaram a cravar essas pedras e morar nelas, né, criar essas casas. Muito tempo depois passou e os cristões, quando no início do cristianismo, como povoavam aqui a Turquia também, se escondiam nessas pedras, nessas casas de pedras, para fugir do pessoal que estava perseguindo eles, porque eles eram muito perseguidos antigamente. Então, é interessante. E até a história de São Jorge, o famoso São Jorge, é que ele abrigava os cristões que fugiam, que estavam fugindo, dentro dessas casinhas aqui também. Interessante que em Goreme ainda tem pessoas vivendo nessas casinhas. A maioria delas nos anos 90, 80, 90,
saíram dessas casinhas, claro, construíram casas melhores e tudo mais, e transformaram ela em negócios, em outras coisas. Mas ainda tem pessoas que vivem dentro dessas casinhas. Quarto dia aqui na Capadócia. Hoje eu vim para a cidade de Avanos. A cidade é super pequenininha aqui também, e ela é famosa pelas suas cerâmicas. Então tem bastante pessoal famoso que faz cerâmica para vender, então tem bastante lojinha de cerâmica e outras esculturas. Eu estava em Goreme, então peguei um ônibus bem fácil de pegar, um ônibus de linha assim normal. 15 lira turca, dá tipo menos de 3 reais para vir para cá, e menos de 10 minutos para chegar aqui. Tô aqui na praça principal, I Love Avanos, e eu vou mostrar para vocês um pouquinho das lojas e o que tem para fazer aqui em Avanos. A cultura principal aqui da praça é cerâmica e I Love Avanos. Aqui tem um rio que corta a cidade, se chama Kizilirmak. Ele tá cheio de patos aqui, patinhos, bastante pato. Bem bonito aqui também. Tem uma passarela aqui verde, cheia de árvore, com algumas esculturas, algumas coisas já feitas em cerâmica. Bem interessante para passar um dia, passar umas horas aqui para descansar, se tua viagem for meio longa. Super recomendo. Aqui em toda a cidade de Avanos, várias lojinhas aí com cerâmica. Então é super interessante porque todos os lugares têm várias e várias obras, vasos, potes, mas não só bruta assim, é algo mais detalhado, mais com pintura. Então super bonito. A gente está aqui numa caverna, como se fosse, dá uma olhada, aqui tudo uma caverna. E o pessoal faz essas cerâmicas tudo na mão e pintam tudo muito top, olha só. Avanos é conhecido por sua cerâmica tradicional, produzida na cidade há mais de 4 mil anos. Isso aqui são vasos. Então tu pega, coloca o braço no meio aqui, isso aqui, e serve as taças. Olha só isso aqui, que beleza. Aqui o pessoal faz isso aqui na mão. Antigamente, o pessoal estava explicando que antigamente eles faziam assim, tudo na mão. Mas agora que tem uma indústria que ajuda eles a fazer isso aqui. Mas todos esses aqui, tudo na mão. I drink in one cafe there. Yes, okay. Yeah. I think this Turkish is my first time. Yeah, a Turkish cafe. Yeah. Yes, but it's very strong. It's strong. Yes, yeah, it's yeah. Strong. Yeah, I don't like. O pessoal tá preparando pra gente aí um cafezinho, um chazinho. Vamos ver. Cocoa tea. Ok. Estamos tomando um chazinho aqui com Hugo. Isso aí, ó. Com muito Hugo. Bom, muito bom. E com Arturo. Original. Let's bring that out. Bom, aqui em Avanos tem esse rio aqui. Então o pessoal falou que eles utilizam esse rio, eles tiram a argila, né, a cerâmica, o barro, para fazer a cerâmica deles e pintar e fazer as coisas. Como comentei antes, o rio que vocês veem se chama Kizilirmak, mas também é conhecido como Rio Vermelho e é o rio mais longo da Turquia. As casas históricas de Avanos podem ser divididas em duas categorias. A primeira consiste em casas construídas em blocos de pedras em cima da terra.
Já a segunda abrange casas metade em cima da terra e metade ocultas no subsolo, onde os porões foram esculpidos na rocha, igual o de Arturo, onde visitamos mais cedo. Esse aqui é o mapa da Capadócia. Então você vê que não é uma cidade só, são várias cidades e várias coisas aqui. Então, principalmente tem dois aeroportos, esse aeroporto aqui, esse é o outro aeroporto. Esse é o aeroporto que se chama da Capadócia, então esse aqui é mais perto, dá uns 40 quilômetros, esse outro aqui 70. Eu recomendo vir até aqui Goreme, então aqui é o principal ponto, porque ele fica perto dos lugares, dos melhores lugares, né, os lugares mais bonitos, e é onde que sai também os balões. Essa é a cidade de Goreme, onde eu fiquei os 8 dias. Goreme fica no coração da Capadócia e, além dos vales surpreendentes, é casa para as igrejas mais pintadas e mais coloridas da região. Além disso, é daqui que sai a maioria dos balões de turismo e fica bem centralizada no mapa da Capadócia. Outra coisa interessante é que a maioria das terras aqui da Capadócia são privadas. O governo turco comprou algumas terras dos lugares mais turísticos, tipo Open Air Museum e outros lugares. Mas a maioria das terras são privadas. Você sabia que o primeiro balão a voar aqui na Capadócia foi somente em 1991? Mas que agora, mais de 25 empresas com mais de 200 balões voam todos os dias? Quinto dia aqui na Capadócia. Não sei se dá para pegar o sol aqui, se tá pegando sol. Estamos aqui no Love Valley. Coraçãozinho, coraçãozinho. E estamos vendo os balão, bem cedinho. É uma coisa surreal, surreal. Uma dica, venham pro outro lado do Love Valley. Por quê? Porque é melhor de ver os balão e não tem muita gente. O pessoal tá lá do outro lado, lá, cheio de gente. Aqui a gente tá em 10 pessoas, menos de 10 pessoas. Então vale muito a pena vir do outro lado. Os balãozinhos lá atrás, ó. Melhor experiência que tive na vida, assim. É incrível, incrível, incrível isso aqui. Aqui pertinho o balão. Olha só, ele vai pousar aqui, eu acho. Bye! Comendo, tomando café da manhã na beira da estrada. Não é milho, mas é uma uvinha. Um pareiral de uva aqui, mano, no chão. E tá boa. Dá uma olhada. Já tá lavadinha do sereno. Ainda continuando no quinto dia aqui em Capadócia, estamos indo para a cidade de Utisar. Vamos tentar subir aquele castelo até o topo, ver se é possível. Acredito que é. No castelo de Utisar, continuando o quinto dia na Capadócia, estamos na cidade de Utisar. Super interessante, super bonito o castelo por fora. Não vamos entrar porque vamos nessa cidade underground, baixo da terra. Então é mais ou menos parecido, a ideia é que o pessoal vivia aqui. Então tem várias covas, várias entradinhas, então o pessoal vivia nesse castelo. Mas a melhor parte desse castelo é a vista. Essa vista aqui é top demais. Bem interessante que dá para ver toda a região aqui da Capadócia, as principais cidades. Aqui mais ou menos é Goreme, né? E lá no fundo aí também tem Avanos. Não dá para ver muito bem, mas aí dá para ver, ó, os balãozinhos ainda estão no ar aí. Então aí a vista da cidade. Só no deserto que tem os camelinhos. Na rua. E aí, olha só. Os balãozinhos.
Estamos aqui no sexto dia de Capadócia. Estamos aqui num montinho aqui perto de onde a gente está ficando. E o tempo não está lá daquelas coisas bom, mas tem balão no céu, tem balão no céu. Então aqui estamos admirando os balõezinhos. Logo mais a gente vai ver o que a gente vai fazer hoje. Tem mais algumas coisinhas para fazer, mas dá uma olhada nesses balões top da balada. Ó, 6h50 da manhã e já tem vários balõezinhos descendo. Não sei se é por causa do clima ou alguma coisa, mas o pessoal já tá voltando. Não sei. Ó, o pessoal baixando o balão lá. Aqui na Capadócia é bem difícil de achar barato, não tem muitos hostel. Eu fiquei com meu amigo Hugo, que eu conheci no Chipre. Se não viu meu vídeo do Chipre, vou deixar aqui no card para vocês darem uma olhadinha, não sei se é aqui ou aqui. E a gente pagou mais ou menos 20 euros cada um por noite. É um pouco caro, mas é um dos mais baratos que a gente achou. Então dá uma pesquisadinha aí no Airbnb. A gente negociou por fora do Airbnb. Aí pediu o contato do cara e fez por fora do Airbnb. Por isso que ficou um pouquinho mais barato também do que geralmente você vai achar os valores dos Airbnb. É um banheiro clássico turco. Tem a água agachada aí para poder fazer suas necessidades. Tem um jarinho aí e tem que jogar lá. Sétimo dia aqui na Capadócia. Então, estamos na cidade de Nevşehir, alguma coisa assim, difícil de falar. E estamos esperando um ônibus que vamos para The Underground City, que é a cidade subterrânea, que fica numa outra cidade aqui pertinho. Tem essas vanzinhas aqui que o pessoal vai, então tem de 30 em 30 minutos, o pessoal pega essas vanzinhas. A gente está num mini ponto de ônibus aqui, esperando o ônibus para ir para lá. Acho que vai ser legal. Transporte público aqui também é bem barato, 13 lira por viagem, dá menos de 4 reais para fazer os intermunicipais aqui. Tem esses ônibusinhos, bem de boa. Aqui chegamos na cidade de Derinkuyu, diz que é a cidade que tem a maior cidade underground do mundo. Continuando, sétimo dia aqui na Capadócia. Entrei hoje no Underground City, a cidade por baixo da terra, aqui em Derinkuyu. A entrada custou 100 lira turca. Aqui tem o bilhetinho, que eu e meu amigo Hugo estão aqui. E vamos conhecer essa maravilha. Disseram que é top. Quando você vier para Derinkuyu, tomar cuidado porque tudo é pequenininho. E vai dando dor nas costas aqui, porque tem que ir abaixado. Mas tá massa. Olha só isso aqui. Olha isso aqui na cabeça. Ah. Ixi, agora vamos subir uma escada. Aqui a cidade subterrânea de Derinkuyu é a maior da Turquia. Mas não é a única. Aqui na Capadócia tem inúmeras cidades subterrâneas. Aqui cabiam cerca de 20 mil pessoas, claro, antigamente, né? É muito louco que aqui o pessoal também trazia os animais para dentro desse lugar. Então tinha galinha, porco, vaca, cavalo, então trazendo tudo aqui para dentro. Então fica que louco, né? Trazer aqui os animais para viver junto com eles. Né? Muito louco que tem vários quartos. Aqui a janela do quarto, aqui a entrada, ali tem outro quarto, então tudo separadinho. E aqui parece ser
o lugar que eles comiam, talvez. Não tenho certeza. Outra coisa interessante é que aqui dentro existiam estábulos para os animais, igrejas, lugar celeiro para guardar a comida, tipo lugar para estocar comida, para fazer vinho, para fazer óleo de oliva, tipo um monte de coisa tudo aqui dentro. Então eles traziam todas as coisas aqui dentro e para se proteger dos invasores, principalmente do Império Mongol antigamente. Aqui o pessoal também tinha até túnel de ventilação, os caras eram muito espertos. Estamos descendo um nível mais aqui da caverna. Cada vez vai ficando mais estreitinho essa coisa aqui. Diz que tem umas igrejas aqui embaixo e umas paradas, vamos ver. Os caras fizeram até as colunas em pedra aqui. Então chegou, a gente chegou na igreja. É pra ser a igreja aqui. Muito bonita aqui, ó. É, só tem uns pedacinhos aqui, mas... era para ser a igreja aqui. Provavelmente aqui ficava o altar e tal. Onde você tá? Jona? Jona? Aqui isso? Eita. Tô esperando aqui o pessoal baixar pra gente conseguir subir. Dá uma olhada lá. Subindo aqui de novo as escadas, eu e o cantador aí, não é fácil, tem que vir abaixadinha, senão não passa, aí o cantarino. Oitavo dia aqui na Capadócia, acordei 5h15 da manhã, 5 graus e caminhei uma hora. Uma hora pra vir ver balão. Estamos aqui no Monte... no Morinho, né? No Monte Love Valley. E tá massa. E tá muito top. Recomendo esse lugar pra vir ver os balão, mas tem que acordar cedo. Tô com as mãos congelando aqui, mas... 10/10. Recomendações e dicas. Primeira, venha no verão, muito melhor. Mas se vier no verão, água e protetor, é bastante seco aqui. Acordar cedo, isso aí tem que acordar cedo, a partir das 5 da manhã tem que acordar, porque 7h30 já não tem mais balão no céu. É incrível, o pessoal vem bem cedinho para ver as coisas. Para subir nos balão, entre 150 e 250 euros, é caro. Mas acho que vale a pena. E é isso aí, recomendações. Me despeço aqui da Capadócia, meu último dia. 8 dias top demais, 10/10. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreva aqui no canal para mais vídeos da Turquia, porque Capadócia não é meu último lugar. Estarei em outros lugares. E espero que vocês tenham gostado. Falou!
Que hora que você acordava pra trabalhar, Jonathan? É, eu acordava cedinho, mas eu tinha que estar no trabalho 7h42. Não é 8 da manhã, 7h42, esse é o horário. E agora, 5 da manhã, eu acordo aqui na Capadócia e vou ver balão. Olha isso aí. Vou ver balão, cara. Balão.